Aí. Deixa eu pôr aqui pra gente filmar ela andando. É isso. Pronto, podemos ir? Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, não. Vamos. Vai, tá bom, mas já vamos. Yeah. Vamos pegar! Vamos pegar! Vamos, pode subir no sofá! Vamos pegar! Vamos pegar! Vamos pegar a Nicole! Vamos pegar a Nicole! Vai. Pega a Nicole! Pega a Nicole! Cadê? Cadê? Ah. Desliga aí. Já, tá. Wait. Let's take a picture. Yep, let's take a picture. Is everybody ready? Vem cá, vem cá, Bel. Vem, Bel. Vem cá, Bel. Ó, a Bel não tá aparecendo. Oh, sorry. Só fala X. Cheese. Tira a mão. X.